Olá, tudo bem? Compartilho com você neste momento e com sua família uma singela mensagem de esperança do Padre Zezinho a todos do Santuário dedicado a Santa Paulina e a você que é devoto, devota daquela que foi toda de Deus e toda dos irmãos. Acompanhemos. Aos padres, irmãzinhas, seminaristas, leigos do Santuário Santa Paulina. O meu desejo de que todos vocês que servem aí e também os peregrinos consigam ser luzes, pessoas iluminadas e iluminadoras num tempo de tantas trevas. Cada pessoa que tem a sua luz própria e a luz de Deus deve passar adiante, repercutir a luz do Cristo. Tirem bom proveito desse santuário e que a graça de Deus esteja com todos vocês. Sejamos abençoados e abençoadores, iluminados e iluminadores. Amém. Que linda mensagem. Em nome de todas as irmãzinhas da Imaculada Conceição, dos sacerdotes do Sagrado Coração de Jesus, dos colaboradores deste santuário e em nome dos peregrinos, peregrinas, devotos e devotas de Santa Paulina, nossa oração e nosso abraço fraterno de imensa gratidão ao Padre Zezinho pelo cuidado, pela sintonia e pelo carinho para conosco. Amados irmãos e irmãs, continuemos sob a bênção de Deus por intercessão de Santa Paulina e que a paz de Cristo ressuscitado esteja conosco sempre e com os nossos familiares e amigos. Assim seja. Amém.